Você que tem bruxismo ou suspeita ter, assista esse vídeo, ele é bem explicativo. Bruxismo, a batalha silenciosa que tritura o seu sorriso. Descubra a anatomia dessa pressão extrema e o que realmente acontece enquanto você dorme. O músculo masseter pode exercer pressões muito, mas muito altas enquanto você dorme. Gente, e esse músculo masseter é o músculo mais forte que nós temos no nosso corpo humano. Olha só. Descarregando toda a tensão nos seus dentes. Esse choque destrói o esmalte e a fricção constante deixa os dentes fracos e planos. Sem o escudo do esmalte, seus dentes ficam expostos, causando pequenas rachaduras invisíveis, criando microfraturas que podem quebrar seus dentes a qualquer momento. O trauma do aperto constante faz com que as suas gengivas recuem e a articulação temporomandibular sofra a cada segundo. E os nervos dos seus dentes ficam expostos, transformando o frio e o calor em pontadas de dor. Por isso, use placa protetora de mordida, proteja seu sorriso e relaxe sua mente. Gostou? Curta, compartilhe e siga esse perfil. De fato, meus nobres, se você tem bruxismo, use a placa. Se suspeita, procure imediatamente um profissional, um dentista. E bruxismo não ataca só quem tem dente não, tá? Quem usa prótese também, principalmente a prótese fixa, o protocolo. Muitos pacientes desenvolvem bruxismo depois da instalação dessa prótese. Então, fique de olho, é muito importante para você ter todo um relaxamento facial e cessar as consequências do bruxismo.